Feira no Rio. O Ramon ele vai sair vencedor hoje, o W1. O atleta que ele enfrenta, Raul Max, se contundiu por motivos também psicológicos, não pode comparecer ao evento. Dessa maneira, o Ramon sai vencedor da Superliga, o W1. É isso aí, informado de mim também, o atleta que quer desafiar o Ramon. Oi! Cadê o atleta que quer desafiar o Ramon? Por favor, seu amigo. É o Anderson Madeirada. Anderson, pega aqui o microfone e faz o desafio. Boa noite a todos. Pessoal, não interessa um atleta, mas estou aqui para desafiar. E dizer para o campeão que chegou aqui, fala que está com o Flamengo do Baú. Infelizmente não aconteceu, mas quem sabe aí vai acontecer, né? Beleza? Desafio para dois. Próximo evento, esperar que o Inamá passe aí, ou se puder fazer, e aí já fica aí para o seu evento. Beleza? Fechado aí. Obrigado, presidente.